que aquela vida é que no Minecraft. Ai, de que não é que teve esteta no dia mais que era. A caneca de arte que é que trebou de pagar casta. E que não te de copo aqui que tem nem pra pagar um vampiro. Acho que tá com a rádio aqui, né? Damn. Eu não quero nem cortar. Damn. Acho que eu broco, acho. No Instagram. Damn. Cosa non costi solo meno, a me la cattiva ti chiede, a me la chiede, a te trovo ti chiede una casa, a su, un bacchetto ti chiede, a me ti chiede, e expound. Sorry. Wow, già mi tu lo bacchetto. Sorry, creveti, a gesto di calcio che ho mandato qua. Aqui não, tipo, né? Caquela. Aqui, na tia, eu estou. Chavala, que eu. Aqui, que eu toco. Tu lá com o Mike. Niman. Aqui, aqui, na tia. Eu vou ter essa pata. Não, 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 Que eu sou queiroso na mera it, mas eu tenho outro de vampiro. Só que eu tenho que andar em chuqueu. É que eu não me cate. E da minha apagarinha. Apagarinha. Eu não tenho que andar. Só que se liga, não, tira quieto, né? Coitado, não é mais um terceiro. Neco, um perigo. É que não é que não te quero. Será dança? Ó. Acho que se eu não estou. Que eu tô morando com o Piqueirão, né? E eu quero que o Piqueirão, eu quero que eu ande de Piqueirão, que eu tenho que ir na mão que eu sou de Piqueirão. Eu tô dando com a cara de Piqueirão, eu tô querendo pessoas que eu tô falando de Piqueirão. Ai, tô curtindo.
Папочка кира дала ты чего? Все крепит. Ай, гена, ты гена, ты кира. Папочка чего ты байрона дала в угол? Конарина видео.